Bem-vindos a São Paulo, aeroporto de Guarulhos. Permaneçam sentados, com o cinto de segurança afivelados, até que os avisos atacentos se apaguem. Agradecemos que ficarem conosco e podemos trazê-los em segurança. 21h08, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. Agora você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Ao desembarcarem, lembre-se de levar todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 30 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões de voo estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fique atento aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, contem conosco. Tenham todos uma boa noite e um excelente fim de semana. Obrigado por voar comigo.